E essa é a segunda área do Instituto de Mitologia. São três áreas. Por isso que é meio que a área final do jogo mesmo. Nossa, segurança. Eu quase morri. Vamos lá. O bagulho aqui é doido. Surpresinha, tá esperando nós na volta. Raramente o jogo deixa assim livre. Acabou já, levava fantasma já. Né?
De novo já. Muito rápido. Tem que escolher se fico com super armadura aqui ou com o fantasma. Não, obrigado. Continua sala grande.
Mais alguém? Não. Good. Azul, azul e um acessório verde. Ah, errei. Eu não lembro disso. Essa área. Tinha muito um primeiro nós ainda, safadinho. Levanta, jogou, levanta, chega. Vem quando acabar a nossa mulher, fica esse ping-pong aí. É fácil, mano. Aí ganhou um cara disso, ele fica. Ele voltando em vez de. Ah, tem duas salas. Eu acho que não tem saída. Só machuca um pouquinho. Perigoso. Ué, estranho. Tudo isso pra isso? Vamos ver ela fazer aqui. Aqui teria que ativar os dois paelos para ter acesso à área final. Eita, cilada.
Veneno onde? Nós temos a mesma arma. Demora pra pegar um balo pra correr. Ele vem aqui, ativa o painelzinho. Faz um outro. Encruzilhada. Tem azul, nem vale a pena mais. Pra mim, isso é um nome de acessório. Barrador de som. E agora acho que vai pra área 3 aí do centro meteorológico. Ele quando leva esse susto de mim. Ufa, só por garantia, vai que tem alguma coisa antes de do 3, eu não lembro. Melhor garantir do que tomar na fuça. Tem que ter um chefe. Pra se eu usar, você é meu inimigo que eu mais mato, por causa da... já que dropa minha arma. Tipo, a gente vai pro terceiro andar aí. Ih, errou um tiro tão feio de cura. Aqui está o nome, temos as duas rainhas. Chance!
今のうちだ。